Olá turma, sejam bem-vindos ao canal de Leno Matias. Novamente eu estou passando aqui para atualizar vocês. Há muitas dúvidas quanto ao novo percurso do Detran. Ainda está aqui na parte interna do Detran, tá vendo, turma? A melhor opção ainda continua sendo essa aqui, ó. O examinador pede para pegar a esquerda, cai a velocidade, bota a primeira, para você fazer a rotatória com segurança, sem fazer com que o veículo, quando desça aqui a rotatória, ele corra demais. Só que observe a frente, à direita, se vem veículo. Não vem veículo, você pode prosseguir. Mas caso venha, no momento que você deva passar, você deverá parar e dar preferência aqui meio de lá, por direção defensiva, tá bem? Repare como o carro vai devagar aqui, ó, de primeira marcha. Você vai pegar a direita, o percurso ainda não tem data exata para ir para Bela Vista, então ainda continua por aqui. Estou gravando esse vídeo só para atualizar vocês. Lembra que colocamos a primeira lá para pegar a rotatória? Agora vamos enfrentar a ladeira de primeira. Não precisa se precipitar e tentar botar a segunda, depois voltar para a primeira, pois poderá ficar fraco o veículo aí, tá bem? Sobre aqui na primeira, sem acelerar muito. Se acontecer de aparecer um pedestre, conforme aconteceu agora, você para, pede para o pedestre passar, para que o pedestre não tenha receio de passar por você ser veículo de autoescola. E aí o que é que você tem que fazer? Meia embreagem. Tentou encontrar, quis voltar, pega o freio de novo e folga mais a embreagem, até sentir que o carro quer ir mesmo. O carro quer ir, eu vou ajudar na aceleração e vou embora. Se isso acontecer no exame, você deverá fazer. Você deverá fazer a minha embreagem. Um detalhe, você me perguntar, Leno, você não deu seta para parar e não deu seta para sair. Não é necessário se tratando de pedestre. Antes, quando tinha uma embreagem aqui provocada, que está suspensa, o examinador solicitava que parasse aí, ó. E de forma antecipada, o aluno tinha que sinalizar. Compreenderam? Era uma parada no meio da via, não tinha pedestre, nada, para fazer a embreagem que o examinador solicitou. Mas atualmente, por conta de pedestre, por conta de um veículo que aparece em sua frente, você para e aguarde, tá bem? Chegando aqui em cima, aí sim, ó, você vai lá, ó, segunda marcha, põe lá a sua segunda marcha, tá bem? Novamente o pedestre apareceu meio em cima, não deu para parar. Não deu para parar dessa vez, ficou corrido para mim. Quando eu percebi, já estava passando. Mas, percebendo antes, pare. E preferencialmente, turma, quando você parar, às vezes você para para o pedestre e ele fica com receio de passar, porque, pô, é aluno, tá treinando, é aluno, tá em exame. Faça assim, ó, peça para ele passar, pois adianta. Pois às vezes você para, você pode parar e ficar aquele impasse, o pedestre com receio de passar na frente do seu veículo. Vamos lá. O examinador vai dizer para pegar a direita. Como você sabe, eu oriento que pode passar direto, observando com atenção a esquerda aqui. Mas nada impede o aluno também de, por precaução aqui, parar, botar a primeira, olha para cá, só por precaução, pois aqui é contramão se vier um veículo de lá. Mas, considerando que pode vir, você olha. A curva fechada, não invada a contramão, lá é contramão, saia fechado, coloque a segunda marcha, pois você vai pegar a ladeira, mas diferente da subida que ele poderia ficar fraco, na declive ele não vai ficar. Suaviza no freio, controla ali no freio. A imagem da frente está um pouco escura, mas acredito que deixa para vocês estão visualizando. O que é que você vai ter que ter atenção novamente? Essa área aqui passa muitos pedestres, especialmente agora, tá? De manhã, 8 horas da manhã. Então vou com atenção, já estou no freio. Se aparecer um pedestre, eu vou à embreagem e termino de suavizar no freio. Mas não apareceu, apareceu no outro lado agora. Eu vou com atenção, curva aberta aqui, porque pode ver um veículo aqui, ó, no sentido contrário. Reparem. Eu vou fazendo a curva aberta. Se eu avistar um veículo entrando lá, eu paro aqui, ó. Eu paro aqui. Mas como não vem, eu vou seguindo. E é por isso que esse percurso, um dos motivos que está mudando esse percurso, é por conta dessas complicações no percurso atual. Aqui o examinador pede para pegar a direita, dá seta antecipada, freio, embreagem. Para, pare mesmo. E observe aqui, ó, a esquerda. Olhe mesmo assim para a esquerda. O retrovisor não atende, não. O retrovisor mostra quem vem lá atrás. Você tem que olhar aqui, ó. E aqui com certeza tem que fazer uma embreagem também, turma. Essa conversa aqui não está cobrando uma embreagem, não está solicitando a provocada. Mas isso aqui é uma embreagem, você deve saber fazer. Você deve controlar. Por mais que você não ache de primeiro, ele queira voltar, pega o freio, folga um pouco mais e depois você vai. Eu parei para conversar um pouco, vem dois veículos lá, deu para observar. Apertei a embreagem toda de novo para não ficar forçando. Dois veículos, três, já vem um terceiro ali, um branco. Se for no seu exame, tem que aguardar. Tem que aguardar com certeza. Vem um quarto. Eu vou encontrando o ponto aqui, não vem mais ninguém. Passou o quarto. Ele já vai saindo. Até só na embreagem você consegue controlar. Não largue rapidamente. Vai controlando. Pronto, conseguiu. Pode acelerar também, caso queira, tá bem? Chegando aqui, você acelera e bota a sua segunda marcha.
Então, turma, essa videoaula lá dentro tá lotado. Eu tô evitando entrar esses dias, inclusive o exame de 7 horas da manhã hoje foi cancelado. Hoje está lotado, mas hoje tá tranquilo, vai dar pra entrar. Vai dar pra entrar sim. Eu vou entrar pra finalizar lá dentro pra vocês. Repare, o examinador, o percurso continua sendo esse. Foi meramente pra atualizar vocês. Esse veículo não vai sair ainda, tá com a seta pra direita. Eu dei seta pra esquerda, observei com atenção. Vou manter a seta pra esquerda. O examinador vai dizer que pra entrar aí, correto? Não, vem veículo entrando? Perfeito, eu vou ter que parar. A preferência dele aí, ó. Parei, botei a primeira. Se veículo passou, eu posso entrar. O que você deve parar aí, você vai ter que parar se acontecer esse tipo de situação. Se não vier veículo, você pode ir direto. Se não vier veículo, você pode ir direto sem parar. Pedestre ou veículo ali, você para. Tá bem, turma? Aquele veículo vindo da via principal é a faixa dele que eu vou precisar invadir para entrar. Para entrar no Detran. Então, eu tive que parar para respeitar a preferencial dele. Seta para a esquerda, o examinador vai dizer para contornar aqui, ó. Pois aí provavelmente vai estar cheio de veículos. E você terminar o seu exame aqui na frente. Ele vai dizer, encosta aí, terminou o seu exame. Você dá seta. E aí vai primeiro o freio. Por mais que não pegue forte, pegue a embreagem toda para não morrer. Terminou o seu exame. Terminou o exame, deu o freio de mão e desliga o veículo. Eu vou sair aqui novamente. E foi para dar esses detalhes a vocês, turma. Se no percurso continua sendo esse, assim que tiver alguma novidade, eu vou informar no Instagram. Se você não me segue no Instagram, vou desviar desse veículo aqui. Se você não me segue no Instagram, eu vou. Ele pensou que está estacionado. Beleza, comandante? Não, vou embora já. Jogo rápido. Valeu. Se você não me segue no Instagram, passa por lá, pois por lá eu faço lives atualizando vocês, tá bem? Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários. Não te, tenho certeza que assim que mudar o percurso, vocês saberão primeiramente aqui no canal e lá no Instagram. Repare que na saída aqui você deverá fazer sua parada obrigatória também. No caso, quem vai pegar a direita e quem vai pegar a esquerda também, assim como eu, que já estou indo embora. E convido você a se inscrever no canal, deixar seu like. Suas dúvidas, deixa aí nos comentários. Não me segue no Instagram, passa por lá, pois estou sempre atualizando quanto ao futuro percurso do Detran. Um forte abraço de Leno Matias. Autoescola fantástica! Conheça a sua nova autoescola. Dispomos de localização privilegiada para facilitar o seu transporte. As nossas aulas teóricas são 100% online para você assistir do conforto do seu lar ou de onde quiser. A nossa baliza é exclusiva para dar mais agilidade às suas aulas práticas e não ter fila na hora do treinamento. Contamos também com nossa sala de espera interativa para garantir o seu conforto enquanto aguarda o início da sua aula. E os nossos instrutores, claro, altamente capacitados e preparados para te auxiliar no seu processo de aprendizagem. E a nossa frota de veículos? Novinhos, que permitirá você desfrutar do conforto e da qualidade dos nossos automóveis. E só aqui você encontra formas de pagamento diferenciadas que cabem perfeitamente no seu bolso. E aí, tá esperando o quê? Vem para a Autoescola Fantástica!